Então, pessoal, isso aqui é um muro, uma frente de uma residência. É, já tinha, né, pessoal? Mas aí a cliente decidiu aumentar, fazer algumas alterações. Isso aqui vai ser um ressalto de 20 centímetros quadrado. É, a cliente decidiu fazer essa alteração. Lembrando que o muro já estava pronto, pessoal. Então a gente veio só fazer essa fachada aqui, porque a frente de uma casa, pessoal, ela é primordial, né? É a entrada da residência. Então vai vir lá um pilar slim, passando por cima, LEDs, e descendo com lateral de 20 centímetros. Lembrando que lá em cima também, pessoal, vai ser largo. Vai ter feito acabamento e vai ser largo também. Vai ser 20 centímetros a parte de cima. E os LEDs, pessoal, isso aqui que a gente coloca, ó. Como não tem caixinha específica para LED, a gente não achou aqui, eu ainda nem vi ainda. É, a gente usa isso aqui, ó, um cano de 75, dá certinho os LEDs. Isso aqui é na parte de dentro. Você percebe, gente, um negócio muito interessante, a pingadeira ali, que vai ficar em cima do portão e pegando a parte do motor, passando 60 centímetros, do portão. Achei muito interessante isso aqui, ideia da cliente. A gente não faz esse tipo de serviço, mas ficou bem legal colocando o sistema ali. Vai ser largo também a parte de dentro. Então, o mesmo detalhe na parte de fora também vai ser dentro, lá em cima. Aqui a parte da laje. Olha como é que funciona, pessoal. Tipo de ferragem, ó. Tá usando ferragem 516 e 1.5, né? É, não pode ter em contato com a madeira, tá? Então a gente vai encher, vai preparar. Isso aqui, gente, é apenas uma pequena amostra. Em breve a gente vai estar informando aí alguns outros detalhes desse muro, dessa fachada, que é uma fachada personalizada, uma frente personalizada. Beleza?